forasteira em Sonora. Se quiser sobreviver lá fora, melhor bater um papo comigo. Um aviso pra você. Evite as ruínas a noroeste de Sonora. Os batedores dizem que elas ficam todas acesas à noite. Seja lá o que for, não é natural. Que bom saber. Tem algo iluminando as ruínas. Deve ser tecnologia do velho mundo. Posso dar uma olhada? Uma ruína do velho mundo. Talvez seja a mesma que eu ouvi falar em Sonora. Vamos ver se tem algo de útil dentro dela. Ok. O que tem aqui? Isso pode ser útil. Interessante. Isso pode ajudar. Um carrinho antigo. Será que ele ainda se move? Vamos botar pra cá. O que será que isso faz? Pelo visto, isso controla os trilhos. De relíquia ali. Como eu entro lá? Uma chave de dados. Agora sim.
Precisa de um código. Eu encontrei uns dados que talvez sejam úteis. Abriu. Agora. Consegui. Ok, peguei a relíquia. Depois eu vejo o que posso fazer com isso.